Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal, meu nome é Natália e hoje iremos de mais comprinhas da Shein. Se você não é inscrito, se inscreva, deixe seu like e não deixe de acompanhar todas as novidades. Vamos lá? E agora nós vamos abrir este pacote e este pacote também. Vamos lá? Agora vamos ver, eu não sei o que tem aqui e vou abrir com vocês. Vamos ver, com muito cuidado para não rasgar as peças. E temos... Meu Deus, muita peça, muita peça. Roupas de academia. Deixa eu ver se são peças de academia, calça de academia, calça de academia. Calça de academia. Gente, a louca da academia. Quero ver se a pessoa vai ficar com o corpinho, ó, esbelto. Pois tanto de roupa, porque look novo pra ir pra academia dá até um ânimo, né? Quando a gente coloca aquela roupinha assim, bonita, nova, pra ir pra academia a gente fica até animado, né? Então, agora não tem mais desculpa. Não temos desculpa. Vamos abrir aqui esse outro pacote e ver se também o que é. São vestidos, deixa eu ver, vamos lá. Meu Deus, muitas peças também. Então acompanhe, porque vocês vão ver com detalhes todas essas peças incríveis que chegou aqui. Vem acompanhar comigo, vamos? Tô chocada, olha a valorização disso. Meu Deus! Super da uma empinadona. Essa calça está perfeita. Ó, aquela comprimida boa na barriga e comprime bem. Dá uma apertadinha boa. Ó. Eu simplesmente adoro essas calças. Ela tem aquele, né? Aquele engole rabo. Caralho, o maluco é bravo. Porra! E fica, ó, redondinho. Deixa o bumbum todo redondinho. Então, tá super aprovado. Essa calça aqui, deste modelo, tem várias cores. Olha, essa cor aqui deve ser o auge, hein? Eu adoro essa cor. Vou colocar aqui e provar pra gente ver como vai ficar. Eu coloquei um top preto, né? Porque combina com o tubo e aqui são várias peças de academia. Vamos ver como que vai ficar. Pessoal, essa aqui é a cor de pele. Todas elas são tamanho M e ficam bem justas, ó. Esse tecido dessa rosinha aqui, de cor de... Esse tecido dessa rosinha cor de pele é um pouco mais molinho do que a da azul. Fica bem mais confortável. Então, elas super... Dá aquela valorizada no bumbum. Eu me sinto foda. Verdinha, verde musgo. E também Maravigold. Topíssima. Eu adorei essas calças, adoro. Como eu falei, todas são M. Esse aqui é um azul tipo cinza, é um azul petróleo, assim, cinza. E esse M ficou um pouquinho folgado, ó. Tá vendo? Ficou um pouquinho folgado. Mas nada que um pontinho não resolva. E uma cor também maravilhosa.
Agora não temos desculpa para treinar. Essa daqui é a rosa, perfeita também, ó, maravilhosa, linda essa cor, né? Rosa pink, rosa choque, muito bonita. E eu aprovei. É a laranjada. Galera, valorize o meu vídeo, viu? Porque olha o tanto de peça que eu tô trocando aqui pra vocês acompanharem e ver o tanto que fica bonita essas peças. Então, curta, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe com suas amigas, com a sua mãe, com sua vizinha, compartilha com a galera e deixe seus comentários se vocês estão gostando do vídeo pra eu poder fazer mais vídeos e ficar mais incentivada pra... Então vamos lá, ó. Esse daqui é o laranjado. Muito bonito também. Não tem nem palavras pra poder falar, gente, ó. Pronto, não tem desculpa pra não ir pra academia, ó. Look bonito. Vai arrasar na academia. E com tudo em cima. Ah, essa aqui é... Nossa, que calça linda. Ó, falta essa calça aqui pra provar. Tá vendo? Elas esticam bem. Todas elas são M. Ah, e fazendo um spoiler, tem outro vídeo meu também, caso vocês não tenham assistido, das minhas unhas que eu coloco. Essas unhas são postiças. O vídeo já tá no canal. Eu mostro como eu coloco. E essa aqui eu já tenho 2 semanas que estou com elas, hein? Então aproveitem a dica, que essa dica é maravilhosa. E vou provar que já volto. Gente, eu amei essa calça, ó. Olha que cor linda. Estou apaixonada. Essa que ganhou meu coração. Olha essa calça. Eu sou apaixonada nessas cores. Olha que perfeita. A pessoa vai ou não vai arrasar na academia? Certamente que sim. Ai, gente, tô apaixonada pelas minhas roupas novas, ó. Vamos crescer os glúteos, fazer muito agachamento, muitos exercícios. Sem falar que também você tá cuidando da saúde, né? Então, fica a dica. Falta um lookzinho, hein? Calma aí que eu já volto. Gente, eu não sei mais qual que ganhou meu coração. Olha que conjunto top. Olha. Amei, gente. Fala sério. Me comentem aí, deixem nos comentários qual look você mais gostou. Eu não sei. Esse daqui veio com a... O top, né? Veio com o top. E a calça. Ela, além de ter o formato aqui, né? Arredondado do bumbum, ela tem esse também aqui embaixo pra dar aquela valorizada. Olha isso. Fala se não é tudo de bonito. Dá pra você ir malhar. Super confortável. Você vai malhar super confortável, que ele é tipo uma meia. É muito confortável esse tecido. Não vai ficar caindo. O tecido fica bem aderido assim na pele. É bem, ó. E estica bem. Olha isso. Ele estica muito bem. E fica justinho no seu corpo. Se molda no seu corpo. Não ficou folgado. Então, assim, os looks de academia estão super aprovados. Galera, não deixem de seguir, aperta aí o sininho para vocês verem os próximos vídeos do canal e eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!